Chegou a hora mais aguardada dessa semana, galera, onde eu vou abrir a Booster Box da nova coleção Scarlet ou Violet. Opa, tá ao contrário, né? Scarlet ou Violet. Só que essas boxes são japonesas. No Brasil só vai chegar em março, mas a Epic Game de Santos, que o link tá fixado no comentário, já mandou aqui pra gente. Então eu fiz uma enquete no meu Instagram. Qual das duas boxes vocês queriam ver o vídeo primeiro? Se era Violet ou se era Scarlet? E aí, a enquete, vocês estão vendo aí agora, então 57% pediu Violet como primeiro vídeo. E assim, tem cartas que tem aqui que não tem aqui. E vice-versa, entendeu? Ah! Então eu vou deixar aqui o Scarlet já no cantinho, que amanhã vai sair um box, então ativa o sininho, não perde o vídeo aqui no canal, tem vídeo todo dia. É só pesquisar Montalvão do Pokémon. Se inscrever, ativar o sininho, deixar o like, também o YouTube vai mandar os vídeos aí pra você. E se você tá afim de produtos japoneses também, a Epic Game de Santos, ela tem sido, pra mim, a referência em cartas japonesas de Pokémon no Brasil. Eles estão com mais de 2.000 cartas japonesas lá no site, avulsas, cartas avulsas que você pode comprar. Já venderam bastante cartas Violet Scarlet, então corre pra você pegar a sua favorita lá, se ainda tiver estoque. Mas tem muita coisa lá, o link vai estar na descrição. Se você quiser os Pokémon casadinho, V, VMAX, VAstro, tudo num combo só, eles vendem esses combos. Estão vendo aí na tela, tá? Tem combo do Charizard, tem tudo quanto é Pokémon que vocês gostam aí. Tem bastante combo. Dá uma olhada no site, o link tá na descrição. Esses combos são animais, que você compra o combo já vem várias cartas. Isso mesmo. E pra você ter acesso também às cartas exclusivas do Violet ou Scarlet, então tá aparecendo aí na tela as cartas avulsas de cada coleção que você pode comprar. Então vai, não perde tempo, como eu falei, tá saindo muito rápido, o link tá na descrição e fixado no comentário. Cartas avulsas japonesas é aonde? Na Epic Game de Santos, beleza? Link tá fixado no comentário. Let's go, dudes, pro vídeo agora. Olha, só uma curiosidade, né, galera? A box japonesa, ela é fininha, parecendo aquelas caixinhas de chiclete, né? E olha a diferença aqui, ó, de uma nacional. Essa aqui é a origem perdida, que ainda vou abrir e fazer um verso pra vocês no futuro. Então, olha que da hora, né? Só que aqui é o estilo ocidental, o estilo americano. Mas se não me falta a memória, eu comecei a jogar no Black and White. Coloca aí no comentário qual foi o set, né, a coleção que você começou a jogar Pokémon TCG. Se foi recente, se é antigo, coloca pra mim no comentário. Faz tempo. Eu comecei a jogar no Black and White, no escuridão perdido, alguma coisa. Não é perdido. Era alguma coisa escuridão, esqueci, é o que tinha o Darkrai. E aí, na época, as caixas nacionais, as brasileiras, eram fininhas assim também, entendeu? Qual das duas versões vocês mais gostam também? Coloca pra mim no comentário. Ó. Ah, aqui eu posso até mostrar embaixo, né? Porque como a caixa é fininha, eu posso mostrar aqui embaixo. Aqui, tudo que é pequenininho aqui, eu consigo mostrar na câmera de baixo. Ó, legal, então. E aí é o retorno dos X, galera. Então em março lança essa coleção, você pode ver, ó. Tem um Miraidon bonitão aqui. Não sei o que tá escrito, coloca pra mim no comentário se você sabe ler japonês aí, tá bom? A lateral aqui, ó, nós temos Blissey. Nós temos dois pokémons novos aqui, ó. Ó que da hora, que eu chamei de Blue. Lá no meu joguinho. Aqui eu não capturei ele. Meu, são os novos pokémons, eu não sei o nome de todos, tá? Mas vocês podem me ajudar no comentário, ó. Tem um bonitão aqui. Esse aqui é o... Esse aqui é... Não, o Grandad é novo, né? Isso aqui. E esse aqui é um de gelo que eu tomei porrada. Ele é muito forte, esse dragão de gelo aqui. Tomei muita porrada na lida do ginásio. Tá, e tem vídeo completo. Tem uma série completa, tá? Eu zerei o jogo aqui no canal, viu, galera? Então, o card do primeiro episódio também vai aparecer agora aí no vídeo. E também vai aparecer no final do vídeo, tá? Caso você queira acompanhar a série aí completa, eu zerando o... E eu comprei o Violet, eu não comprei o Scarlet. Errou. Olha como é diferentinho aqui, ó. Aí você tem tipo um display. Vamos arrumar bonitinho aqui. Eu já fui lojista, né? Já tive loja, então eu sei como é que é. Já trabalhei em loja também. Então, olha, ó. Que bonitinho. Então aqui... Nossa, já os japoneses fizeram um negócio muito legal. E aqui, ó, tipo a portinha. Ok, legal. E aqui os pacotes. E tem dois QR Code aqui que eu não faço ideia o que seja, viu? Ah, esses QR Code te leva pra todas as cartas aqui da coleção. Tá vendo aqui, ó? Te leva pro site japonês aqui, onde você consegue ver todas as cartas. Ah, legal, legal. Ah, em falar nisso, é claro, eu quero mostrar pra vocês quais são as cartas que eu mais quero nessa coleção, hein? As cartas que são exclusivas do Violet e não vai ter no Scarlet. Vamos lá, vou mostrar pra vocês agora. Vamos lá, editor, manda ver. Vamos nessa! Obviamente, eu quero, gostaria, né, das três artes do Miraidon. Então, vocês estão vendo aí na tela as três artes. Tem essa creta rara absurda, tem uma full art também. Ele na cidade junto com um pokémonzinho, um cachorrinho ali também. Vocês, né, estão vendo as três aí.
bota as três aí, ô, Ricão. Então, as três são lindas, mas coloca pra mim no comentário qual das três vocês acham mais bonita. Eu ainda gosto mais dele vendo o cachorrão do que a Secreta Rara, mas a Secreta Rara é linda, com certeza, tá? Outra carta que eu gostaria dessa coleção, que só vem no Violet, o Arcanine, transformado ali, cristalizado, tá? Ele é básico, né? A arte, assim, é mais tranquila, mas por ele ser o único aqui, né, cristalizadinho da coleção, parece que é, acho que é o único, não tenho tanta certeza, mas acho que sim. Então eu gostaria de ter ele, tá? E essa versão Full Art, tem a versão regular também, tá? Mas vocês estão vendo aí só a Full Art. E também o outro que eu gostaria, o meu Pokémonzinho que eu capturei, o Fantasminha, tá? O Fiel, a gente chamou de Fiel. A arte tá linda, tá? Ele ali brincando com os brinquedinhos, ele é Pokébola, o Gastly, Chupa, tá muito da hora. Então eu gostaria demais. Claro, não podia faltar a Pimentinha, eu tô dando, focando, né, na verdade, nos meus pokémons que eu fiz lá na minha série. Então a Pimentinha aqui, mó da hora, brigando uma com a outra no bar, no, sei lá, na mesinha de restaurante japonês. Gostei demais dessa carta, tá? Outro que eu gostaria é o Arven, e ele preparando o sanduíche, porque o sanduíche é uma das coisas que eu mais acabei fazendo no final do jogo pra subir o level dos pokémons. Achei muito legal essa mecânica do sanduíche, e ele como é o cozinheiro da série, né, pra ajudar o Fiel dele, o cachorrinho dele. Então eu gostaria muito dessa arte, full art dele. Gostaria também do professor, o professor aqui do final do jogo, né? Não vou dar spoiler pra quem não conhece a série, mas assiste lá. Pelo sacrifício que ele fez, então com certeza eu gostaria dele, e ele vem na coleção de Violet. O Lanzeira, é óbvio que a gente não pode deixar de ter o Lanzeira. Vocês estão vendo duas artes do Lanzeira aí, né? A arte da esquerda, pô, coloca aí, editor, na esquerda, ele na lanzinha, tá? Branquinho. E vocês estão vendo que o Scyther tá logo em cima, meio que parece atacando ele. Você pode ver que tem até umas gotinhas de suor, que parece que ele tá assustado. Mas, e aí na outra carta que tá no lado direito, aí vocês estão vendo as duas, né? No lado direito vocês estão vendo que o Lanzeira evoluído tá descendo. E você pode ver que logo embaixo tem o Scyther, né? Então eu acho que é uma carta continuando a outra, né? Então, sei lá, eu acho que, tipo, a mãe vai defender o filhote que o Scyther tá atacando ali, né? Essas são as cartas que eu mais quero nessa coleção. Como eu falei, amanhã vai ser o box do Scarlet, e aí vão ser outras cartas que eu quero. E, meu, tem umas cartas muito lindas lá também no Scarlet que eu quero demais. Explicado tudo isso, vamos embora. Vamos começar, então, no lado direito ou esquerdo? Vamos começar no lado direito mesmo. Vou colocar aqui no cantinho, então. Daí a gente vai deixando aqui, tá bom? Então, galera, obrigado. Ó, e é o meu primeiro unbox da coleção japonesa na vida. Quando eu parei de fazer o Pokémon, que seja 3 anos atrás, eu não abria japonês. Não era tão popular no Brasil, e agora é bastante. Então, quero começar a trazer pra vocês os japoneses. E, então, qualquer besteira que eu falar ali, por favor, perdoe-me e me corrija no comentário, beleza? Com certeza vou aceitar a sua ajuda aí de coração, tá? Suvacão japonesa. Como é que fala suvaco em japonês, mano? Nossa, é verdade, eu gostaria de saber. Biruleibileibe. E parece que o japonês, ele tem... Ah, aqui, ó. Ele tem tipo um cortezinho que você pode fazer aqui, ó. Entendeu? Que aí você abre a carta. E lembra, pra quem não sabe também, o japonês, ele tem... O verso da carta é diferente. Eu não sei onde que vem a raridade, a gente vai ter que descobrir. Mas, ó, olha como é bonito também aqui, diferenciado, né? A traseirinha da carta. Mas vamos. Vamos lá sem spoiler, hein? E ó, e vamos diretão, esse é o primeiro suvaco aqui. E eu vou direto, porque são 36 pacotes a partir de agora, hein? Então vamos. Vamos lá. Tentaculzão aí da região, tipo aldeia. Vamos lá. O cachorrão aqui, o... Fugiu o nome, velho. Caraca, do inferno de fogo, esqueci. Papagaiozão top. Ah, não acredito que eu já tirei ele. Nossa, mas não é a arte que eu gostaria. Mas eu tô aceitando demais. Booster épico da Epic Game, galera. Produtos japoneses, loja referência no Brasil. Mais de 2.000 cartas lá no site já avulso pra você comprar. Link na descrição. Epic Game de Santos, galera. Meus amigos e minhas amigas, olha que linda. Nossa, de cara tiremos aqui o Arven. Olha que linda, meu. Olha que linda. Tá? E aqui é a última. Então tá, então na verdade é a penúltima que pode vir, ok? Então já temos a nossa primeira aqui, lindo demais. E os preços que eu vou estar colocando aí, galera, é os preços que eu achei na Liga Pokémon mesmo, tá? Uma média lá, porque já tem algumas cartas lá. E olha só, o símbolo da coleção, pelo menos em japonês, é essa aqui, tá? No Violet é SV1V. Se não me engano, do Scarlet é 1S, beleza? Então é isso. Vambora, vambora que já começamos quente. O suvacão japonês aqui funcionou. Mas peraí, como é que fala japonês? Ó, em japonês, suvaco se fala yakinoshita. Yakinoshita. Bakinoshita. Não, peraí, deixa eu pausar aqui. Ó. Bakinoshita. Bakinoshita. Quê? Passa o wakinoshita. Bakinoshita. É vá. Passa o wakinoshita. Bakinoshita. Passa o wakinoshita.
Passa o Vaknostá, galera. Vai, eu vou falar as várias vezes aí até eu memorizar. Vai lá, Vaknostá, Vaknostá, pra trazer aquela sorte. Mano, eu vou pro Japão esse ano. Esse ano eu quero ir pro Japão, vai ter o Mundial do Pokémon lá. Eu vou tentar ir, vai ser muito legal. Vou ver se a Sandrinha consegue ir comigo também. Espero que a gente consiga, vai lá. Tira um aqui, boa. Vai ser assim, tá? Vambora. Então aqui o Urzinho Elétrico, a Fadinha, o Grandent, que eu não sei se é o Grandent mesmo, a anti-evolução aqui do Forra... É o Forra Trise? Não, acho que não. É. A evolução do Pinaco. E aqui, deixa eu ver... virou... Oh! Tamo indo que indo! Já tirei a primeira arte aqui do Lanzeira que eu quero! Olha que lindo! Meu! Olha esse Wak... Esse Wak na Chita tá indo bom, velho. Não é... Eu tô carioca, carioca japonês. Wak na Chita. Meu Deus, mano. Olha aí, Epic Games sempre com os booster épico, galera. Nossa. Eu tô apanhando pra... Eu ainda vou ficar propícia pra abrir esses booster japonês aqui. Mentira. Aquela parte que ele tem ali pra tirar, tá... Eu tenho medo de dar uma puxada e, sei lá, zoar a carta. Ah, lanzeirinha top. Vambora. Quem que vai vir a... Eita, acho que eu peguei uma carta a mais, será? Não, não peguei. Vamos lá. Beleza, monkey. Olha, peguei essa aqui que é foil. Tá, a fadinha, se não me engano, aqui do chaveirinho fado, ok? E aqui a Ultra Ball, claro, a Ultra Ball. Tá, e galera, essas cores em volta de trainer e tal é exclusivo do japonês, tá? É, no Brasil vai vir tradicional mesmo, que a gente já conhece, tá bom? Então, mas é muito legal, né, as cartas japonesas. Meu, tem alguma coisa que eu tô fazendo de errado nesse colchãozinho? Porque eu acho mais difícil do que abrir normal, pô. O japonês faz uma cola aqui no meio que não dá pra fazer, não. Bora, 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 agora vai, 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 let's go. Bora lá. Aqui, o bichinho aqui, o de elétrico, certinho. O dragãozinho by baby, né, assim como ele nasce. E o Heracross e a Flogers. Não, nada desse aqui, nada. Deve ter alguma forma que eu consiga fazer isso aqui sem zoar as cartas. Se eu puxar aqui, será que ela sai? Meu Deus, Japão, me ajuda, me ensina. Olha lá, beleza, voou. Bora lá. Ó, quem tá aqui? O Toxic. Ué, o basiquinho do Toxic. É o Toxwell, né? Se não me engano. Vai lá, ó, o Lanzeirinha aqui, lindo. O Lanzeira, coloquei o nome dele, tal, tá, de Lanzeira lá. A Art aqui. Lá no meu jogo. Ah, tem mais um. Que é a Blissey. Tá, tudo bem. Então, o Arvain aqui, bonitão. Não sei o que ele faz, mas é o mesmo efeito do Fuart que a gente pegou ali no fundo, tá bom? Vambora, let's go, mais pacotinhos. Bora, é da hora. Só tô apanhando realmente pro booster. Aí, boa, nossa, agora foi top. Vai, tira um, dropa um aqui. Opa, beleza, voltou. Show, vamos lá, Grow Light. Os gêmeos que estão chegando aí no Violet Cristalzinho. Ó, a cestinha, top. E aqui, vamos ver se vem alguma coisa interessante. Ah, o Hypno, tá bom. Olha, os dois primeiros estavam premiados, hein. Foi só pra dar aquele gostinho. Vambora. Ah, consegui! Tem que puxar de leves. Não me diga. Olha, é com jeitinho que eu ainda vou pegar, velho. Tira um, dropa um. Bora lá. Ah, como é que fala um em japonês? Esqueci agora. Vamos lá. Ok. Os gêmeozinhos, o Insatinho, o Spiritomb. E... vamos ver, eu tô sentindo nada. Então aqui veio o Blue, que eu chamei de Bluezinho. Que é um dracozinho. É um dragãozinho mó da hora, velho. Esse Pokémon aqui. Ele é um dragão meio motoca. Mó legal. Vamos lá. Tô passando aí o... Eu acho que tá. Ah, mas aí, olha, se puxar errado aqui, ele já nem abre mais. Ele não vai até o final, hein? Tem que desenvolver as habilidades do Japão aqui. Beleza, vamos lá. Tira um, dropa one. Ó, vou falar em japonês aqui. Já vou ver o que faz. Nossa, vem bastante dele, né? Esse aqui. Pineco. O Toxtrick. Toxtrick. E. Opa! Da hora veio o nosso primeiro X aqui, galera. Porque os outros não eram X, né? Então o nosso primeiro X aqui, que é o Lanzeira. O Lanzeira tá vindo com tudo, velho, pra gente aqui no Invalid. Nossa, que bonito. Nossa, olha esse efeito. Que da hora. Ó, a carta aqui grande pra vocês verem melhor. Olha, tá vendo esses brilhos? Olha lá. Nossa, espero que a Copag faça, né? Venha pro Ocidente também esses brilhos, porque parece que... Eu lembro que o Epic Games de Santos, né? O caso, quando ele tava no Japão, ele fez um box ao vivo lá no Instagram dele. Sigam ele no Instagram, tá, galera? Mó da hora. E essas estrelinhas aqui, eu até perguntei pra ele, nossa, será que vai ter no Brasil? Ele falou, pô, não sei. Mas tomara que tenha, né, galera? Olha que da hora. Ah, nosso primeiro X! E lembrando que eu comecei a jogar o Pokémon na época dos X, no Black and White, e do nada, quando eu volto a jogar aqui o Pokémon, do nada vem o quê?
mesma coisa, vem o X voltando. It. Então tá, então tira it, dropa it. Beleza, it é um em japonês. Pô, não sabia. Valeu, galera. Ó, tiramos três ultra nesse momento, hein? Ok, nossa, eles podiam fazer uma paradinha que vai realmente até lá embaixo, até o chão, tá ligado? O japonês precisa conhecer os brasileiros pra ir até o chão. Até o final aqui, o pacotinho, sabe? O corte. Ah! Vai lá, beleza? Vai, tira it, dropa it. Vamos lá. Aqui o Slowpoke, o cachorrão. Eu esqueci o nome desse Pokémon insetinho aqui, que vem bastante. Harry Candy, da hora. Harry Candyzinha e, mais uma vez, bonita, né? A moldura japonesa. Então aqui nós temos quem? Ah, o Greedent correndo com os docinhos, rapaz. Com as berries, na verdade. Ó, bonito. Bonitinha essa arte. Ó, tá acabando, hein? Tá acabando aqui o lado direito já. Vambora. Ó, agora aqui eu consegui, hein? Consegui fazer decente o corte. Ainda faltou uma beirada aqui. Ah, beleza. Agora sim. Vamos lá. Tira it, dropa it. Let's go. Primeiro o quê? O Mankey. Tá gravando bem aí, né? Beleza. Aqui o dragãozinho de gelo. Mais uma vez o cachorrão. Aqui a líder de ginásio, esqueci o nome dela, coloca no comentário aí, mas a líder de ginásio, se não me engano, de bug. Acho que é bug sim, até porque, ó, a arte dela tem uma teia ali na cintura dela, no avental. Vamos lá, então, 3, 2, 1, vamos ver se tem alguma coisa. Não, mas tem a pimentinha, pô, nosso pokémonzinho de fogo ali, planta, mó da hora. É a primeira tipagem, se não me engano, do universo Pokémon, né, fogo e planta no mesmo Pokémon. Achei isso muito doido. Ela é bem legal, ela é forte, ela não é tão rápida, mas ela é extremamente forte e o problema é que ela também não tem uma defesa muito alta, então ela é meio papel. Tira it, dropa it. Vamos lá, passa o Washtoritou. Como? Não lembro o sovaco, esqueci. Washtoritá, sei lá. Drowsy, Lanzeira bonito. Aqui o Lagostinho, aqui eu esqueci o nome dele. Cachorro, a evolução dele é muito bonito, né? Ele é todo humildezinho, olha lá. Tudo cheio de dodói, mas quando o bicho vira, ele vira. Só o dentão. Vamos lá. Então, 3, 2, 1 e virou. Ah, vê o dragãozão evoluído de gelo. Galera, o UP. Acho que. Ah, ainda tem o lado direito aqui. Ainda tá rolando. Será que se eu puxar pra cá, será que ele vai facilitar? Não, não vai. É a mesma coisa. Então, ó, já que eu puxei aqui, aí eu vou tentar puxar aqui pelo telhadinho. Aí, pronto. Tira it, dropa it. Quem fala japonês aí, galera? Levanta a mãozinha no comentário aí. Como é que ele fala levantar a mão em japonês? Vamos lá aqui, fadinha, os gêmeozinhos, Meganamite. Eu não lembro qual é essa treinadora, galera. Ela não é, ela deve ser professora, porque pelo uniforme dela, ela não é líder de ginásio, mas eu não lembro que ela. Coloca no jogo, coloca pra mim no comentário, não recordo mesmo. Vambora, eu acho, galera, que o nosso, ó, aqui tá faltando três do lado direito aqui, então vamos continuar. Vou pegar aqui, já fui besteira de novo. Ô, tem o dropa 1 aqui, esqueci o dropa it, vou ver. Ah, o dropa it veio, não, veio, é molga? Não, pachi, é o pachirizo. Bora, aí, tira aqui do telhadinho, beleza? Olha lá, tira it, dropa it. Opa, se foi igual aqui, eu acho que eu senti alguma coisa, hein? Nós temos aqui o insetinho que esqueci o nome, o cachorro novamente, o Growlite, outra pimentinha. E aqui, parece ter, hein? 3, 2, 1... Opa, beleza, eu sabia que ele tinha aqui, tá, o Dolphin do futuro, tá? E aí, assim, eu achei ele legal, não coloquei na minha listagem, mas ele é da hora, né? Ainda mais pra minha coleção aqui. Brilhoso, ele tem os brilhos ali, porque ele é X, né? E eu gostei, né, da escrita do X, o formato do X aqui. Que brilha, que brilha, brilha, que brilha, brilha, que brilha. 200, metalzão, obviamente metalzão. Galera, muito bom, então, do lado direito aqui já temos 4 ultra raras aqui. Tudo isso? Então, achei isso insano, ainda faltam 2 pacotes. E se vocês continuar passando aí o... Como é que é o nome, velho? Vaknoshita. O Vaknoshita. Passa o Vaknoshita aí, velho. Caramba, velho. Vou ser cancelado pelo japonês, gente. Desculpa, mas eu tô tentando. Ou, se eu for pro Japão, eu vou pegar um japonês na rua, abrir pacotinhos com eles e vou falar assim... Passa o Vaknoshita. E vou falar, vou fazer eles falar isso. Vocês querem, velho? Então deixa o like, mano. Esse ano tem que ir pro Japão. Tira o it, dropa it. Ixi. Vamos lá, vem o monkey. Vamos lá, aqui o dragão de gelo. Fadinha, o Toxtrix, que rola a língua pra falar. Oh, o fiel, a arte que eu queria! Da hora! Nossa, galera! Booster Epic da Epic Games sempre trazendo sorte, galera. Então, da hora, o fielzinho veio que veio. Essa arte aqui, como eu falei pra vocês, tá linda demais. Ele brincando com os brinquedinhos dele, o Gengar. Só Pokémon Fantasma ali, né? Olha que bonitinho. Mas a evolução dele, acho pesada, velho.
Dá dó a evoluçãozinha dele, mas é um Pokémonzinho muito da hora. Então tá aí, já temos o Lanzeira, duas cartas que eu coloquei na minha lista, 2X e o Arven, que também, pô, dá pra colocar o Arven aí com certeza, de boa, suave. Galera, vai fazendo o seu lanchinho aí, pega um suquinho natural, pede um lanchinho aí pra família, entendeu? Faz com eles aí, senta, ó, tira it, dropa it e vem com nós pra assistir aqui, porque esse vídeo é especial, então é longo. Vamos lá, Toxel e patrocinado pela Epic Games Santos, valeu demais. Cachorrinho, Monkey, outra Harry Candy. E aqui, será que tem alguma coisa? Não acho que eu tô sentindo nada, então virou... Oh, olha aí, ó. Olha o professorzão aí que eu tô... Oh, parou de gravar do nada aqui, mas beleza. O professorzão aqui que eu esqueci o nome dele, mas ele veio na forma regular. Isso já é um sinal. Que pode ser que o professor, ele venha aqui na Fuat, hein? Eu que tô inventando essa regra. Bom, beleza, o lado direito acabou aqui, ó, galera, da box, acabou. Então vamos agora para o lado esquerdo. Então eu vou colocar, eu vou puxar pro lado direitinho aqui e a gente puxando, tá, beleza? Let's go do this. Ó, do lado direito então veio realmente aqui, eu vou considerar 5 ultra raros. Então, ao todo, se vier igual, vão ser 10 no final. Vamos ver se vai dar certo essa cor. Ah, deixei minha câmera descansando um pouquinho aqui, que tava quente, né? Por isso que ela desligou sozinha. Precisa de uma câmera nova, tadinha. Essa aqui é das antigas já, guerreira. E aí eu percebi que as cartas foil japonesas, ó, além de ter, né, a foil que a gente conhece, ok, ela tem esse brilho na ilustração, mas no caso da japonesa, ela tem também um foil na borda. Nas bordas da carta, olha que bonito, né? Que uma carta comum não tem, tá vendo? Isso é legal. E também o japonês não vem com muita foil não, só veio 3 até agora. Veio mais ultra raro do que foil. Beleza, vamos continuar aqui que a câmera agora, ela deu uma esfriada. Então vai passando aonde? Deixa eu ver aqui, esqueci. Vaknostar, vai passando Vaknostar. Bora. Tira um, dropa one. Let's go. Primeiro lado esquerdo, hein? O insetinho, os gêmeozinhos, o doguinho lá do inferninho. O Heracross. E aqui... É Houndoom? Houndoom, o nome do cachorro, acho que é isso. Sim. E virou... Oh! Tiramos o Arcanine! Lembra que eu falei pra vocês o Arcanine Full Art que eu queria? Lá com um cristalizadinho? Então, é esse, só que ele não tá em Full Art, mas ele é cristalizado. Vocês conseguem ver aqui, ó. Tá lindo demais, né? Tem um cristal e na cabeça dele e em todo o corpo. E ele é o X, ó, Pokémon X, Arcanine X. Só que o doido é que ele, ó, ele não vem com os brilhozinhos. Nossa, tá me estourando, galera, que da hora. O Arcanine, olha, ele tem tipo speed lines, né, esses efeitinhos de velocidade também em volta. Nossa, da hora, hein? Da hora. Olha, por que ele não tem as estrelinhas? Não entendi, mas beleza. Fazer o quê? Não é a arte, é a carta que a gente queria, só não veio a ilustração e a raridade que a gente queria. Mas veio, meio que conta, dá uma contada. Veio o Pokémon que a gente queria. Vambora, esse aí é o poder do Vaknostar. Vambora, let's go. Tirando aqui, tira um, dropa one. Vambora. Então o primeiro Pokémon aqui é o Megramite, Megaton na verdade aqui. Ó o fielzinho, que bonitinho, meu. Da hora. O Lacostona gigante azul, outro Arven. E aqui, virou... Temos aqui, um dos novos pokémons aí, aquelas garças doidas. Eu não capturei esse pokémon não, então nem sei o nome de cabeça não. Vambora. Mas aí com o tempo a gente vai aprendendo. Principal, o card game, ele é mais legal ainda que o jogo pra memorizar o nome das cartas, dos pokémons. Tira it e dropa it. Ué, ishi. Eu esqueci do it, ishi. Vambora. Rotom. Pimentinha aqui na primeira evolução dele. A Flabebé, não lembro. Acho que é esse fadinha lá. O gêmeozinho que quando ele evolui, se não me engano, ele fica 4, é isso? Não sei. Vamos lá, 3, 2, 1, molecada, let's go! Não, vê a Floggers. Vai, por favor, pelo menos um. Mano, eu só consegui abrir um booster até agora certo. Todos os outros não. Tira it, dropa it. Vamos lá. Vou aqui nós tá, galera. Vamos lá, Chansey. Tentacool correndo. Tentacool correndo, mano. Olha isso, velho. Ele é ground, mano. Olha a perninha. Virou papalego. Megaton. E a cestinha, velho, de fruto de berry, mano. Essa arte do Tentacool tá muito da hora. 3, 2, 1. Opa, veio foil. Mais um foil pra gente, então, aqui, que veio o Pokémonzinho elétrico, que eu não lembro o nome dele e a evolução dele, tá? Deixa eu não misturar os foils, não, que eu acho que eu misturei tudo aqui. Aí, como as foilzinhas é um pouquinho rara, então, vou deixar elas aqui, ó, no chãozinho. Demorou? Foilzinhos. Aí vocês vão vendo aí tudo. Vai lá, tira certo. Opa, consegui! Aleluia! Como é que fala aleluia em japonês? Tira it, dropa it. Opa, eu acho que nós tá aí, acho que funcionou. Papagaio, o Lanzeira,
Ou Drowsy com fome no deserto. Nossa, tem esse aqui lá no jogo, eu lembrei. Ó. Construçãozinha lá, tem o capitalista. E a evolução do Tentacool. Vamos lá. Eu acho que é um X aqui, parece ser um X. 3, 2, 1, vem X, vem X. Oh, Miraidon, Miraidonzão lindo demais. A carta também que a gente queria. Deixa eu ver. Ó, tava doidão aqui porque eu não lembrava dele ser totalmente elétrico, amarelão a carta. Porque eu mostrei só as fortes. Mas tem o Miraidon também X, então no formato regular. Mas, pô, é o Miraidon, ainda assim, né? E exclusivo dessa coleção Violet. Ele não vem no Scarlet, porque no Scarlet vem o outro. Então tá aí e ele tem os brilhozinhos. Ele brilha. Aí, galera, Miraidon X. Galera, a gente tá estourando com as cartas que a gente pediu, hein? Da hora demais. Aí, Booster épico da Epic Game de Santos, galera. Cara, referência em cartas japonesas no Brasil. O link tá na descrição. Manda ver, mais de 2.000 cartas avulsas no site lá pra você, pra venda, pra você comprar e tudo mais, tá? Como eu falei, o link tá na descrição, fixado no comentário. Tem cartas avulsas dessa coleção, de coleções passadas. Tem uns combos que são muito legais, tira it, dropa it, entendeu? As cartas, os combos muito legais. Dá uma olhada, galera. O link tá na descrição. Monkey e fixar. O dragãozinho de gelo, Magneton e aqui a Blissey. E vamos ver aqui deste ladinho. Ah, veio outro foil. Só foi eu falar da foil, né? Falei mal da foil, ficou chateado. Agora tá vindo. E veio agora esse Pokémon que eu não lembro o nome dele. É a evolução do Indeedee? Não lembro agora. Coloca no comentário aí. Também não sei. Vamos lá. Vamos ver se eu consigo tirar agora certinho. Vai. Opa! Acho que eu peguei o jeito, hein? Eu acho que eu peguei o jeito. Tira hit e dropa hit. Vamos lá. Pineco. O fielzinho. Chansey. Hypno. E... Vamos ver. 3, 2, 1. Ultra Ball. Da hora, pô. Ultra Ball. Joga demais. Tudo quanto é deck aí. Tem a japonesinha. Vamos lá, vamos ver se consegui agora. Ó, realmente peguei o jeito. Tem que... não peguei o jeito, não. Let's go. Tira it, dropa it. Vambora. Então, primeiro Pokémon Lagostinha. O Fielzão. Megramite. Pistola? Mas que pistola é essa? Coloca no comentário. Qual é o nome dessa pistola? É a Catcher? Não é a Catcher, né? É outra pistola isso aqui. Coloca no comentário aí. E vamos lá. 3, 2, 1, virou. Temos outro dragão de gelo. Qual é o nome desse dragão de gelo? Rapidão, show. Porque tá vindo bastante. Quero falar o nome dele certo. O básico dele é o Citoudel, não sei. E a evolução dele é o C-Titan. Que parece um titã mesmo, né? Gigante ali. Vamos lá. Abre. Sete. Ah, mas foi quase, galera. Ó, eu tô fazendo... daqui de cima agora, ó. Toda vez que não consigo até o final, eu dou uma puxadinha aqui e aí ele vai. Tira it, dropa it. Opa! Acho que eu senti, hein? Vamos lá, Rondon. Acho que é o Lanzeira. Chupet. Grandine correndo com as Berry. E eu acho que, na verdade, o Tentacool tá correndo atrás dele, né? Aquele Tentacool. Não tanquei ele até agora. Vamos lá. 3, 2, 1. Acho que tem alguma coisa. Oh! Beleza! Top demais. Veio ele de novo, só que dessa vez full art. O X-Fuart, lindo. Imagino que seja a mesma coisa, exatamente. Então, são os mesmos ataques, só que aqui o formato regular e aqui o Fuart. E, meu, tá bonito também, né? Olha esse céu. Ele do futuro, Dom Fão do futuro, meu. Iron Treads, se não me engano, né? Iron Treads, o nome desse X aqui, desse Dom Fãozão bolado. Bom, é um Fuart, né? Então, vamos colocar ele aqui do lado do Archen. Arven. Por que eu falo Archen? É gripe? Tô espirrando? Achim! Continuando aqui nossa box da Epic Game. Vambora, vai. Vamos ver se consigo tirar certinho. Vocês estão passando aí, né? Oh, quase consegui. Vocês estão passando o suvaquinho. O Vuak não está. Estão passando. Tira it, dropa it. Vamos lá. Primeiro Pokémon aqui, o Rotom. Pimentinha básico. Lagostinha básico. Ó, oh, nossa primeira estádio aqui, né? Que eu não faço ideia, mas é a cidade, né? Tipo a aldeia lá, a escola. Essa escadinha aqui te leva lá pra escola. Top. Vamos ver. Aqui eu não senti nada, então veio o Fortress. Acho que Fortress, né? Vambora. Tá acabando. Nossa senhora. Abri só um tecozinho aqui, velho. Tem que abrir aqui em cima. Aí, boa. Vamos lá. Venha. Tira it, dropa it. Buguei a mente agora. Let's go. Aqui, o elétrico lá, o fielzinho. Outro básico do Grandente. Burbuleta, que eu esqueci o nome dela agora também. Vamos lá, o dropa it, vamos ver o que vem. 3, 2, 1. Opa, nossa foilzinha do Mankey. O Mankey bolado. É o Anihilapes, né? A evolução do Mankey. Do Mankey não, do Primeape. Bolado lutador. Nossa, ele tá muito irado, né? Boladão aqui.
Super Saiyajin God. Vou deixar foil aqui, né? Juntinho. Top. E vambora. Temos ainda três pacotinhos aqui. Esse aqui na minha mão é o quarto dele. Essa arte do Miraidon tá muito bonita. Bora, bora que eu ainda quero mais cartas do que eu pedi lá. Vem, vai passando o Voknosh tá aí, galera. Por favor, ajuda nós. Tira it, dropa it. Ok. Aqui o iniciativo, o outro... Nossa, que arte bonitinha, ele correndo também. Será que o Tentacool tá correndo atrás é desse, não do outro? Grow Light? Espírito... Não, aquele Tentacool não dá, não. Não tanquei. 4, 3, 2, 1... Oh, beleza, Pichirizo! Pichirizinhos! Fuarte! Nem tinha visto essa arte direito na cabeça, mas era muito fofinho. Bochecha com bochecha. Vai dar um choque no trovão aqui, hein? Ai, ai! Bonito demais. Ele não é X, mas é tipo aquelas Trainer Gallery, né? Ó, legal. Vamos deixar ele então. Por que que eu tô tampando o Arven? Vamos colocar aqui em algum lugar. Socorro, não tem mais espaço. É muita ultra. É muita ultra, gente. Ou que o hate brasileiro seja algo assim, hein, galera. Vai lá, o Voknosh tá. Voknosh tá. Voknosh tá. Arigato gozaimasu. Vambora, vambora. Essa minha câmera, realmente eu tô precisando de uma nova, velho. Às vezes ela foca, às vezes ela não foca. Coisa horrível. Tira it, dropa it. Bora, bora. Vai ter desenho de vocês, hein. Vamos lá. Aqui, Shippet. Lanzeira. Chansey, cachorrão, nervoso, a evolução dele. E aqui, tiramos novamente a treinadora, a líder do ginásio, a trainerzinha. Galera, esse aqui, esse é o penúltimo, hein? Vou passar. Sabe aonde? Na churanha, sabe o que é churanha? Você não sabe, fica tranquilo, fica calma, calma, churanha de boa. Vou passar aqui, pesquisa no Google que é churanha pra você não passar no lugar errado, me ajuda aí. Como é que é churanha? Meu, como é que é churanha em japonês? Mas peraí, não é isso que eu tenho que saber. Não, é muito parecido. Olha isso, ó. Churanha. Não, não, japonês, eu amo vocês, japoneses. Churanha. Adorei, velho. Tá bom, tá bom. Olha lá, vai passando o seu churanha. Mas é porque eu acho que não tem tradução, churanha. Tira it, dropa it, meu. Que animal, mano. Sou muito animal. Vai lá, Monkey. O elétrico. O Honorzinho ali. Opa, Helmet. O Rock Helmet, na verdade, né? Olha aí, ele voltou. Da hora. E aqui? Temos outro Forestress. Bom, galera, é o último pacotinho, tá? Então, se quiser passar na churanha, no Voknosh tá, pode passar. Mas agora a gente vai pros desenhos de vocês. E o desenho é de quem? O desenho é do nosso querido Hisui Zorua, PTBR. Esse é o nome que ele colocou. Oi, gente, tudo bem? Tudo bem com você, meu querido? Sou novo aqui. Vocês podem dar uma nota para o desenho dele? Então seja muito bem-vindo, tá? Seja abraçada pela toda a família morcegada, porque agora você se transformou em um morcego também. E a arte dele, vocês estão vendo aí já, é o Scyther. Tem um Pokémon, acho que é Ultra Beast, lado esquerdo, atacando o Scyther. E tem um bichinhozinho lá no pequenininho, ali, vocês estão vendo? Eu acho que é ele, né? Ele tá no meio de duas batalhas. Rapaz, se fosse você sair, metia o pé igual aquele Tentacool, tá ligado? Metia o pé igual o Tentacool, mano, não, pera aí. Você tem que fazer igual esse Tentacool aqui, tá ligado? Olha lá, velho. Olha o bicho correndo, mano, o bicho correndo. Tá no meio da batalha, filho, corre. Mete o pé, porque o negócio aí vai ficar feio. Senão você vai acontecer igual aconteceu com o professor do jogo Scarlet Violet. Se você não assistiu, assiste. Como eu falei pra vocês, vai aparecer na tela final do vídeo também. Tem um link também da playlist na descrição do vídeo. A playlist completa com todos os episódios zerando o jogo do Scarlet Violet, tá bom? Vamos lá. Voknosh tá, beleza. O Churanha. Passa tudo aí, beleza? Último pacote, porque agora é o último. E aí eu não tenho mais possibilidade de vir as cartas que eu pedi no início do vídeo, porque só vem no Violet. E aí só vem agora lá pra março. E amanhã vai ser outras cartas que eu quero, hein? Então tira it, dropa it, ixi, não sei, Lacosta. Aí, ó, e agora ele tá quietinho. Meu Deus, descida, você corre, você fica parado, você só tá exibindo a perna agora aqui. Tá tirando foto pro Instagram na praia, das meninas, das blogueiras. Mano, o elétrico aqui, top. Outro toque, cricket. E 3, 2, 1. Epic Game, referência em cartas japonesas no Brasil, tá bom? O link fixado no comentário. Tem mais de 2 mil cartas. Vamos lá, avanços pra você. Além de produto combo que ele faz lá, que eu já expliquei no início do vídeo, Charizard, vários Charizard num combo só. Cartas avulsas dessa coleção. E 3, é 2, é 1. Opa, escapou.
Ah, meu Heracross. Mas manda mais seu desenho, tá, Zoruazinha de Galáxia? Ah, é disso, na verdade. Falei errado. Bom, galera, vamos lá, vamos. Calma, não fecha o vídeo porque tem coisa pra ver. De todos os pacotes de uma box completa, quantas trainers vieram? Vamos dar uma olhada aqui, ó. Spock. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14, 15, porque tem uma foil aqui embaixo, com a foil do professor. E também 16 com a forte que veio aqui no fundo. Então 16 trainers. Quantos e quais foils vieram, né? Então o professor, o Honey Lake lá, o roxinho, o elétrico, o bacon, o blue, que eu chamo de blue dragãozinho, e também o chaveirinho, tá? Então esses aqui. E aqui agora, galera, vamos lá, que aqui foi top, hein? Nossa! Vamos lá, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vieram 9 ultra raras. Então, ou seja, não sei se a gente estourou, porque é a primeira box que eu tô abrindo. Vamos ver a box de amanhã da Scarlet, se vai vir um pouco menos, se vai vir um pouco mais, ou se vai vir a mesma quantidade, tá? E aí, coloca pra mim no comentário. Já eu protejo as cartas, obviamente. Quais são as cartas lindas que você achou assim, nossa, essa carta tá linda? Qual é? Coloca pra mim no comentário do que a gente tirou. Essa aqui tá linda demais, Forte Zona. É claro que o Arvin também tá top. É claro que esses dois aqui também. Não, mas tá tudo lindo, meu. Olha lá, Pachirizinho. Esse aqui, a gente não tirou o outro, mas que eu queria, mas achei legal esse. Esse Fiel ter vindo, nossa, aqueceu meu coração. Ele é de fogo, fantasma fogo. O Miraidon, infelizmente, só veio aqui na forma regular, mas tá bom também. O Arcanine também, eu queria ele, veio na forma regular, não vou reclamar. Lanzeira e o Iron Tweed, né? Bom, galera, é isso. O que, é que vocês acham? Estourou ou não estourou? De qualquer maneira, se você puder estourar esse like, agradeço. Como eu falei pra vocês, Epic Game de Santos, link na descrição. Envia pra todo lugar do Brasil através dos Correios. E você pode ir lá visitar o Shopping Balneário. Eles estão lá em Santos, São Paulo. Tá no Shopping Balneário. Pertinho da praia. Já vai na praia, já cola lá no shopping e faz sua festa, tá bom? E se for lá, fala assim, ah, conheci pelo Monte e tal. Ah, Monta. Tá bom? Valeu, Marcelo. Tamo junto demais. Até amanhã. Tamo com a Booster Box do Scarlet X. Será que vai vir também um bichão aqui? Tomara que sim. Amanhã, mais vídeos aparecendo agora na tela. Beijo no coração. Faça mais aquilo que te faz feliz.